Essa Bibi. Patata. Patata se chama? Sim. Não. Ó. No patata. Você vai para baixo? No patata. Oh, oh, se quer escapar dele. Uau. Uau, o que está fazendo, Bibi? Ai, pobrecita, bueno, pobrecita. ¿Está haciendo dodó? Wow. Portate bien, patata, decile. Portate bien. ¿Lo está limpiando? No. Thank you.